Sim, se bater é só... Se bater um robalo aí é só lefa, né? Sim. Hoje aí, dia 14, sabadão, né, Ney? Então aí vendo se pegamos um robalinho aí, ó. Estão tentando aí, né, Ney? Estão tentando aí pra ver. Vai que daqui a um pouquinho sai um flecha, né, Ney? Vai sair é nós todo queimado, né, Ney? Essas iscas aqui trabalham pra caramba, né, Ney? Essas iscas do Nelson Nakamura trabalham pra caramba, né? Não. É, não pode perder, né? Não podemos é perder, né? Essas isquinhas aqui é uns 35, né? Eu comprei uma ali, paguei 30 e... Paguei 32, comprei umazinha ali daquela tua. 32 que eu não tinha. E era pra bater um peixinho, né, cara?